Ela achava que ela não tinha coragem de voar. E hoje ela veio pra dar o que é o voo do Paranavai. Equipamento. Sai aqui. Capacete sentado. O capacete tem rádio. Certificador. Então a gente vai conversando durante o voo. E é isso. Muito seguro, muito tranquilo. Depois vamos ver o depoimento dela no final. Ansiosa para ver o pôr do sol. Você perdeu o celular, você fica com a capinha. De recordação. Preparada? Preparada. Já me preparei. Tô pronta, gente. Equipamento preparado, capacete. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Oh, never in my life did I wanna see you more than. Every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I get it. I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control.